O Yuri não morre, velho. O Yuri não morre. Ah, tá bom, mãe. Ai, mentindo. Ah. Fala galerinha, beleza? Podcast trazendo mais um vídeo e hoje estou trazendo mais um episódio da minha série World of Life. E hoje eu trouxe participante, fala aí galera! Aê! Beleza, galera! Tá louco aí! Galera, nesse vídeo aqui nós vamos fazer uma farm. E galera, vamos fazer uma farm de pesca esses caras que vai me ajudar, velho. Eu vou separar os itens aqui, galera, e já eu volto. Galera, eu separei os itens aqui. Ô Marcos, você não viu minha farm de ferro ainda não, né? Não, cara. Cheguei. Eu também não. É aqui na frente, ó. Ainda funciona? Funciona. Não, na verdade, eu fiz uma na 1.14 no meu último vídeo. Você não viu meu último vídeo, rapaz? Eu vi. Não, eu nem vi. Você não mandou pra mim? Mandei não. Acho que não. Eu mandei mesmo não. Olha aí o tamanho dela, olha. Pode destruir então? Nossa, maluco. Cheio de ferro aqui, meu. Se vocês quiserem, pode pegar esses ferros aí. Precisa de ferramenta, não sei. Pô, nós vamos fazer essa farm de pesca aqui perto da farm de ferro. Porque aí quando nós estiver pescando... Tá explorando o monstro. Isso, ou o Iron Golem, tá ligado? Só que vai ter que dormir. É. Não, vocês chegam aqui na minha casona aqui pra vocês verem o tanto de cama que eu fiz, mano. Olha, aqui tem até um desenho de uma cama aqui, ó. Pensando... Então vocês aí? Não. Então vocês aqui? Vamos dormir um do ladinho do outro. Eu vou dormir aqui do ladinho do Mike. O Mike é muito... É bicha. É bicha. É, sai pra lá, rapaz. É. Ah, foi isso. Alguém disse eu. Vou dormir com os cachorros. O cara vai dormir com os cachorros. O cachorro tá ali em cima, tá, viu? Aí. Do meu lado do Ash, cheirando o pé dele. What? What the fuck? Ô, Marco, carinha de safadinha do Marco. Eu tô com skin pra vocês. Tá aí. Tá. É de ferro? É. Nó, Yuri. Ô, oh, você é muito pé de mim, Yuri. Você fica destruindo a plantação do Elton, viado. Você não sabe andar aí, perna torta. Eu, né? Não, velho. Segunda vez que eu vejo você caindo em cima da plantação do ar destruindo tudo, velho. É. Ó, oh, mano, essa parte aqui é muito da hora, mano. O que tem que fazer aqui, Eric? Ó, oh, vou falar agora, peraí. Ah, essa vai ser a minha melhor vigarice. Pô, Yuri, tenta atacar lixo pra mim, as ideias. Que isso. Guarda ele no baú aí, ó. É, joga tudo no baú. As terras é importante guardar, tá? Porque eu não tenho terra.
Ô, Ed. Oi. Você viu que é igual a... Aquele negócio, como é que chama? Que bagulho lá, velho? Que negócio? Oh, eu queria falar, velho. Você faz andar, não é? Faz com bambu? Ah, eu vi, mas tem que ir atrás do bambu aí. Ô, Eric, essas folhinhas sobem, pode deixar? Ou que? Tem que quebrar? O quê? Essas folhinhas somem sozinhas, tem que quebrar elas ou tem que... Não, elas somem sozinhas, pode deixar. Pode deixar, então? Eu tô falando que elas somem sozinhas, só... Não, ó como é que essa forma é muito simples, mano. Olha isso. Mesinha, é? É, isso mesmo. Oh, não toca. Toca sim. Toca do lado. Ah, não vai tocar porque tá com o bloco em cima. Quer avisar aqui, ó? Tá pronta a porta. Já... Sério, é isso? É só isso. Mas daí o peixe vai surgir de onde? Agora você tem que pegar uma vara de pescar. Ô, porretão aqui, mano. Nossa, o que esse cara se meteu? Viado, eu vou morrer, viado. Eu vou morrer, caralho. Eu vou morrer, caralho. Ô, pisa aqui, caralho. Ô, viado, para, caralho. Para, viado. O Marco tá me pescando. Lógico que não, rapaz. Rapaz, não, rapaz. Ó. Ó, vocês têm que jogar assim, ó. Ó, Marcos, você vem aqui, ó, na ponta, ó, vou te explicar, ó. Você vem aqui, ó, com o botão direito você taca aqui na porta e arrasta, segurando, arrasta o mouse pra trás. Aí a vara vai ficar assim, ó. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Aí o que vai acontecer? Aí na hora que você pegar um peixe, ele vai até o seu, hein? Tira daqui! E é isso, galera. Essa ficou a forma, ficou desse jeito. O vídeo vai ficar por aqui. Espero que todos tenham gostado. Deixa o like, se inscreva no canal aí. Falou, galera! Deixa o like no vídeo do Craft. É, galera, o canal deles aí, se eles tiverem, vai estar na descrição. Morri já. Olha os campeões de briga ali nos corinhos. Achei eu. Vem aqui, achei. E aí, cara, como é? His name is John C. Oi, achei eu.